O Moído do Dia. Informações sobre o que acontece diariamente na cidade e região. Nem todos sabem, mas a queima do lixo é um ato criminoso mesmo em propriedade particular. Por isso, no Moído do Dia de hoje, a nossa conversa é com o advogado Gilmar Pimenta. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Então, Gilmar, por que a queima de lixo ela é considerada crime? Bem, a queima de lixo ela nasceu de um costume muito antigo no Brasil, e nos assentamentos populacionais, no começo da formação da cidade, nós não tínhamos a coleta de lixo adequada. E devido a isso, as comunidades, principalmente as mais carentes, por não terem essa coleta, elas faziam a queima do lixo para evitar que ele ficasse fedendo, juntasse baratas, juntasse ratos, próximo às suas residências, né? Já ante a deficiência da coleta. É, e com o passar do tempo, foi se vendo que essa prática ela era prejudicial, né? Tão prejudicial quanto deixar o lixo. As coletas de lixo foram melhorando, né, nas cidades, e a partir da lei 9.605 de 98, se não estou enganado, isso, de 98, ela passou a ser considerada uma prática criminosa. E qual é a penalidade para as pessoas que forem pegas fazendo isso? Bem, a penalidade, segundo a lei, que está no artigo 54, que ela se refere a causar poluição que possa resultar danos à saúde humana mediante a queimada, ela é punida com reclusão de 1 a 4 anos e multa. Né? No município de Caruaru, nós temos a lei 6.148 de 2018, que também prevê a aplicação de multa em unidades fiscais do município, né? Que pode variar de 5 a 10 unidades fiscais. E o que é uma pessoa que, por exemplo, vê o vizinho fazendo isso, como ela pode fazer essa denúncia? Inicialmente, aqui no nosso município, a nossa orientação é de entrar em contato com os canais municipais de preservação do meio ambiente. E também a Corregedoria do Município, que é o canal mais fácil, que você liga através do canal 156 e faz a denúncia daquela situação, né? Além da questão da poluição, um outro risco que a queima do lixo pode trazer é a questão do incêndio. O que acontece, quais são as consequências caso alguém que resolva queimar o seu lixo acabe ocasionando no incêndio? Exato. O fato de você queimar o lixo na sua unidade residencial, além de ser uma prática extremamente danosa ao meio ambiente, ela tem essa possibilidade de você perder o controle e acabar causando incêndio. Quando você acaba provocando o incêndio, você já vai para um outro tipo penal que está no Código Penal, que é o causar incêndio criminoso, né? E isso, além do perigo para a vegetação como um todo, tem para as outras unidades residenciais próximas, para a própria linha de energia elétrica. Então, com um simples ato, que é de você aguardar a coleta de lixo, ou então encaminhar ele para unidades de coleta, que o município espalhou vários coletores na cidade, né, você acaba podendo prejudicar uma coletividade gigantesca e acabar respondendo criminalmente por essa prática. Você conferiu no Moído do Dia de hoje uma entrevista com o advogado Gilmar Pimenta, que falou um pouco sobre as consequências da queima do lixo, que é considerada crime e pode ocasionar em detenção ou multa. Carla Nogueira, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.